Oi, minhas lindas, meus lindos. Bom dia, gente. Paola. Gente, hoje começamos mais um vídeo aqui pra vocês no canal. Olha, vou começar falando um negócio pra vocês no começo aqui. Não sei o que vai ser desse vídeo. Porque hoje eu tô bem mal, né, amor? Gente, Nada de eu. criança, viu, gente? Quê? E nada de criança até agora. É, Marielle segue aqui no forninho. Ontem eu fiz 38 semanas, então hoje eu tô de 38 mais um. Só que, gente, eu não dormi nada essa noite. Nada, nada, nada. Nada. E aí, tô muito cansada hoje. Sabe quando você já acorda cansada? Tô sem, muito fraca, muito sono. Já sem energia. Passei mal de tudo que vocês pensarem. Se você não tivesse carregador, né? É. Você botava carregador no 220. Então, tô bem desanimada. Ontem veio visita aqui em casa. O tio do Rio, que aí eu fiz janta pra nós. Aí sobrou bastante coisa, viu? Que ele tá agora completando o almoço. O que que você vai fazer aí? Fazer umas batatas fritas. Mais uma. Ontem veio capa atrás. Pô, remédio na vaca, no útero das vacas. É, eu já fiz uma comidinha pra nós. Nós ficou até tarde batendo papo. Tarde não, mas foi Foi embora tão cedo, bom. né? Era nove e pouca. Mas foi bom até. Foi. E é isso, gente. Eu gravo pra vocês a realidade mesmo, porque não é todo dia que a gente tá bem. Bom dia, prima. Boa tarde. Saiu alto, né? Oi? Minha voz saiu alto. Fala boa tarde, pessoal. Bom dia. Tarde. Agora tá cedo. Bom dia. Agora quanto é mais? De dia. Agora são exatamente 11h17, ela dormiu Ai, lá para as 10 ele me acordou falando que era meio-dia, nossa. Mãe, me rasgou a revista da vovó novinha. É dela. É dela. Fala oi, filho. Oi, gente. Os meninos tá aqui, gente, o Hidra tá aqui também. E é isso, gente, ó, peço desculpa para vocês. Tá, mas acho que hoje não vai ser um vídeo tão legal assim, mas é o que eu tô vivendo agora. E é isso. Vai que ela nasce hoje. Aí vai ser legal. Essa animação que eu tô. Hoje é que dia? Hoje é. Ela tá ganhando. Nove? Hoje é. Nove. Hoje é nove. É nove, hoje é bom pra você. Por quê? Que coisa. Vai. Eu falei que ela ia vir dia 10. 11 dias após o meu aniversário. Eu falei que ela ia vir dia 10. O Wilker guardou isso no coração mesmo. Você tipo, nossa. Claro que ela vai fazer. 11 dias dá pro médico mudar a vaca. Ah, dá. Ele acha que o médico vai ficar com dó dele, vai pular aqui. Com certeza, vai pensar, cara, esse cara é louco, que dó da filha dele. É, aqui, ó, tirei as roupas pra lavar, roupa de cama. E vou lavar agora também, ó. Gente, eu tô aqui já organizando a casa. Ó, já dobrei aqui as cobertas. E a Yara tá lá embaixo, tava no almoço. E o Wilker tá fazendo o almoço. E tá tendo batatinha. E tá fazendo feijão também, que precisa refogar. E o resto tá pronto. E aí eu tô aqui pelejando pra arrumar essa casa também. Um ajudante, gente. Vocês não sabiam, não? Eu tenho um ajudante, ó. Ela tá varrendo a casa com a mamãe, né, Aninha? Sim. Opa. Tá dobrando roupa? É? Sim. Ah! Não acredito. Gente, eu sou muito engraçada. Eu faço umas coisas que nem eu me entendo. Lembra que eu falei pra vocês, ó, gente, hoje eu estou muito cansada, estou muito exausta. Eu, 10 minutos depois de falar isso. People talk and tell what you wanna hear now. But they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever. Tonight.
We only need the two of us together. Bom dia, gente. Dia seguinte aqui pra vocês. Como vocês viram ontem, eu tava bem mal mesmo. Fui lavar a sala, né? Aí, o que mais que eu fiz? Aí o Lucas fez o almoço, aí deu uma ajeitada aqui na cozinha. A Yara lavou as louças pra mim. Aí eu fui deitar, gente, fui dormir. Descansar. Porque realmente tinha duas noites que eu não tava dormindo direito. E aí agora eu tô aqui, ó. Já dia seguinte, tô melhor. Graças a Deus, tô melhor. E vou fazer aqui, ó, um bolinho rapidinho pra gente. Eu já acordei tarde, já é 9h30. E aí eu vou fazer um bolinho rapidinho pra nós aqui. Pra gente tomar de café da manhã mesmo, bem rapidinho. E já vou também começar a fazer o almoço pra nós. Ó, gente, eu sou apaixonada nesses bolos aqui de massa pronta. É, eu falo assim, gente, porque eu gosto do bolo mesmo, sabe? Além de ser fácil, de fazer uma coisa bem fácil, é bem gostoso. Hoje eu vou fazer bem rapidinho, só colocar dois ovos, leite e pronto. É, aqui na roça, gente, é desse jeito. Todo dia tem que fazer alguma coisa pra comer, né? Eu sempre compro pão, bolacha, mas todo dia tem que fazer alguma coisinha pra gente comer, né? Então é bom ter essas coisas fáceis, assim, quando, tipo, não tô muito bem ou quando já corto tarde. Aí eu faço essas coisinhas rápidas. Aí eu vou fazer aquele ali de baunilha, que é uma delícia. E aí, pra gente comer de café da manhã, né? Abre aqui. Oi. Oi, amor. E aí, galera? E aí, o que você tá fazendo? Tô com a vaca? É, você tá com a vaca. Tem um bolinho esperando nós. Cadê a galera? Comigo. Tudo dormindo, povo? Aí a não, tá trabalhando. O João, sei. Não, não é nem eu sei. Então, o João tá ali vendendo. Fervendo os leite. Agora a Yara acordou, mas que dormiu de novo. Ela tá empolgada em trabalhar hoje, fez lá. Vamos botar o foguinho aí. É de aqui, né? Pra cima pra essa casa. Ô, oh, bonita. Fala oi aqui, ó. Ô, oh, menina. Fala oi. Conta pro pessoal que o papai é tão bom pra soprar o fogo. É um super fogo, é muito bom. Como é que ele faz? E tem uma menina, não vou contar o nome, não, né, fia? Foi dar um sopro muito forte e deu um peido altão. Quem que foi? E aí, Fê, comer bolinho? Vamos. Ó, gente, o bolo. Tá. Vou tomar um leite. Servi também o leite. Meu então, amigão. Cuidado sem cães, ó. Agora tá acordando cedo todo dia, né, amor? E eu também. O João tá acordando cedo pra trabalhar. Mentira, 8 horas. Junto comigo. Bonitinho. Mas tá acordando cedo, junto comigo. É, parabéns. Coisa, né, João? Aham. Trabalhar. Quê? Eu tô ajudando, né? Ele tá pondo eu trabalhar, só. Eu ponho ração, depois ponho. Ajuda pro bezerro. Ajudo. Nossa, é muito trabalhador. Excelente. Gente, ó, estamos comendo no pratinho que a Dani deu pra gente, né, amor? Ó, todo mundo no pratinho. Ah, que delícia. Ficou bom? Ai, eu tô comendo um pedacinho. Tá amizando? Oi? Foi maravilhoso. O leite tá dentro, só tá quente. Uai, o Wi-Fi faz igual eu, meu, do geladinho. Assim, não geladinho, dá pra beber, virar ele. Por quê? Eu pus ele dentro do é que eu fervi, gente. Eu pus ele dentro daqui a treinar, ó. Ai, tá saindo da fumaça. Tá bem tudo. Delícia. Gostou, Joãozinho, o bolo? Uhum, tá uma delícia. Bem, ó, gente, isso, já estamos almoçando também. Fiz um almoço bem rapidinho. Uhum. A Yara acordou. Oi. Gente, ó, não, eu vou me defender, viu? Eu acordei cedo pra tirar leite com o neném. Aí o zóio dela não abriu. Qual oi que é esse, né? Isso, ó, dá pra ver que tá vermelho. A Yara tá vendo 2 meses. Nunca me deu pra tirar leite. Se eu fosse. Aí. Abriu.
Deixa eu falar. Aí tava doendo muito, aí eu não fui por isso, mas eu fiquei deitada, mas eu tava mais acordada do que dormindo. Mas seu zóio não abriu, né? Ali. Mas você já me ajudou alguma vez, prima? Dessa vez você tá aqui? Já. Olha essa menina aí, ela acorda já maquiada, né, Ana? Uma. O Will que já almoçou, né, amor? Opa, aqui não. Ah, lembrei de uma coisa, quero até comentar com vocês, todos vocês, todos inscritos do canal também. Esses dias encontrei com duas amigas minhas, elas me disseram que viu o vídeo da Sara, onde eu e o neném falavam, ah, eu fiz uma história na vida da Sara, o outro falava que fez um livro, e elas dizem que a Sara está mais feliz com eu aqui, então o neném perdeu. Perdeu. Não vai ninguém vai permanecer mais, né? Ixi, eita. Tadinha da Sara. Eu com menos tempo fiz ela mais feliz do que nossa, você gastou. Tadinha da Sara. Gente, para que você. Sara, que deve estar assim, o Jandazinho não vai embora, já tá fazendo disputa aqui em casa. Vai ter na rua, Zé. Pai. Fala, garoto. Depois você põe minhas testas, põe um bicho, põe maçã e põe tudo. Tá escutando, Meiara? Dá essa cesta pra quem? Pra quem que era a cesta, que era pra dar? Vovô. Vovô. Aí ele fica é mais feliz. Escuta, quem que é seu preferido? Eu ou o neném? Neném que vai. Não, esse neném, não o neném que vai vir. Esse neném, quem que você gosta mais? De eu, da priminha querida, ou do neném, aquele ali, ó? Papai. Ah. Olha aqui meu coração por você, ó. Bom, gente, tô aqui só pra finalizar esse vídeo pra poder postar pra vocês. Gravei ontem e gravei hoje, dia 10, gente. E esse vídeo, assim, não ficou muito lá essas coisas, né? Como falei pra vocês, tava bem mal. Mas é o que eu tô vivendo, né, gente, nesse momento. É, deixa eu explicar pra vocês, gente. Eu não estou dormindo direito à noite. E tava muito cansada mesmo. Já acordei exausta. E ontem eu tirei o dia pra poder descansar, sabe? Eu, deu, tipo assim, fiz as minhas coisas, né? Que eu tinha que fazer, editar vídeo, postar, enfim. E quando foi ali umas 6 horas da tarde, eu fui dormir. 6 não, umas 5 mais ou menos. Eu falei pra vocês o horário. E eu dormi muito. E a Yara ficou olhando os meninos pra mim. E depois, gente, de noite eu acordei, fiz uma sopa e fui dormir de novo. E hoje eu acordei melhor, mais disposta. Só que, assim, gente, tá muito complicado mesmo na hora de dormir. Eu viro pra lá e pra cá, sinto dor. Enfim, tá bem complicado mesmo esse finalzinho de gestação. Mas é isso mesmo, né, gente? Daqui a um dia a Mariela está aí. E tudo isso a gente vai passar. Depois de tudo vai passar, né? Mas essa é a realidade. Peço desculpa pra vocês do vídeo não ter ficado os melhores. Mas é isso, gente. Um beijo, amo vocês e até o próximo vídeo. Tchau!